Tô travando muito, gente. Como fazer o TH? Em inglês, você bota a língua entre os dentes. É, botar a língua para fora, morder a língua. É, então cada vez que você usa esse som, eu quero ver sua língua, né? E no começo sempre é bom exagerar isso. Então, botar a língua para fora e morder até sangrar. Por exemplo, think, thought, this, that. You always see my tongue, right? Ok. E a tendência do brasileiro é fazer o som do F, que seria quando você está mordendo o lábio. Por exemplo, toaster, thought.